Galera, beleza? Tô com um pouco de tempo sobrando, vou tentar fazer uma caixinha de som pra isso aqui, cara. Esses alto-falantezinhos aqui, beleza? Segue o vídeo, valeu. Vamos lá então, ó. Esse falantezinho aqui eu tenho 4 ohms, ó. 3 watts. Tá, ele é aqueles alto-falantezinhos de caixinha de som que vem com USB, sabe? Minha pifou, aí eu tirei eles e vou fazer uma caixinha pra eles, ó. É mais ou menos um molde da caixa do Golf. Eu vou fazer mais ou menos aqui. Vou mostrar passo a passo pra vocês. Primeira coisa aqui, ó, você faz o desenho mais ou menos do tamanho da caixa, ó. Aqui o falante vai aqui, ó. Aí você tira um pouquinho. Aqui o corte vai ser por dentro, ó. Tá? E depois eu vou tirar a medida e ver quantos que vai dar essa caixinha. Vai ficar um aqui e um aqui. E aqui no meio o duto. Beleza? Então, galera, aqui, ó. Se você não tem a serra tico-tico ou uma serra copo grande, você pode fazer assim, então, ó. Faz uns furinhos com a furadeira aqui. Aí e com a serrinha você recorta aqui e aqui, tá? Beleza? Eu vou recortar aqui. Então, galera, aqui ó, já cortei os pedacinhos. Agora é só começar a colar e montar, beleza? Eu vou começar a montar aqui. Então, galera, eu tô colando aqui, ó. Olha como que tá ficando aqui, ó. Mais ou menos assim, ó. A caixinha, tá vendo? Eu vou finalizar ela aqui. Por enquanto, vou deixar assim. Esperar secar bem. E vou encapar, beleza? Então, galera, a caixinha tá finalizada aqui, ó. Só não colei essa tampinha de cima ainda, tá vendo? Porque preciso fazer alguns ajustes aqui só. De cola, vedar ela por dentro, entendeu? Aí os alto-falantinhos vão aqui. Eu só vou esperar secar aqui e vou encapar, beleza? Então, galera, uma dica pra vocês, ó. Tanto para vedar essa caixinha aqui por dentro, até caixa grande de som, eu aconselho vocês a fazer assim, ó. Tem um pozinho aqui, ó. Esse pozinho sai de toda a madeira que você corta. Você junta esse pozinho aqui de madeira. Aí você faz o que? Pega a cola, coloca aqui, ó, e joga esse pozinho em cima da cola. Aí você joga bastante pozinho aqui, ó. Vou pegar uma faquinha aqui, ó. Aí você faz uma misturinha, tá vendo? Ó? Mistura bem a cola com o pó de madeira. Tá vendo? Ó? Vai virar tipo uma massinha mesmo de pó de madeira, tá vendo? Ó? Vou pegar mais um pouquinho. Aí você pode fazer uma massinha bem durinha mesmo, ó. E passar nos cantinhos da caixa. Tanto dessa pequenininha quanto com caixa grande profissional também. Essa aqui veda mesmo, cara. Vou passar aqui e já mostro pra vocês. Olha como que é antes, tá vendo? Olha os cantinhos lá, ó. Vou passar aqui a massinha, beleza? Aí, galera, ó. Ela tá vedada por dentro, tá vendo? Todos os cantinhos. É como se fosse uma caixa grande mesmo, tá vendo? A vedação, tudo certinho. Todos os cantinhos pra não sair ar nenhum. Beleza? Não vai ser um somzão, mas vai ficar legal. Então, rapaziada, ó, finalizei ela aqui, ó. Acabei de colar a parte de cima. Ó, bem coladinha aqui, ó. Passa bastante cola. Isso aqui é cola de caixa mesmo, tá? É cola de caixa de som grande. Não é colinha tenaz não, tá? Vou até mostrar pra vocês, ó. Essas colinhas aqui, ó. Cola forte mesmo. Essa aqui depois que seca, velho, é um negócio, meu, ele descasca o MDF e não solta cola. Beleza? Eu vou ligar os alto-falantinhos, aproveitar que eles são 4 ohms. Eu ligo ele em série, não, em paralelo, e ligo, caio para 2 ohms. Dá pra tocar até em somzinho de carro. E mais pra frente eu vejo se eu faço uma adaptação, uma coisa pra sair música de celular. Beleza? Eu vou colar esses alto-falantinhos com cola quente, cara.
Eu vou ver como que eu vou fazer aqui com o tecido, que senão ele vai estragar, velho. Beleza? Eu vou esperar secar aqui e vou encapar. Galera, tô no processo agora de encapar a nossa caixinha aqui, ó. Comecei já, ó. Vou passar cola aqui e começar a fazer a moldura, tá? Vou fazendo aqui. Então, galera, aqui, ó, pra fixar ele com esse alto-falantinho na caixa, eu tentei todos os jeitos que tinha, eu tenho que fazer com cola quente, cara. Porque todo jeito aqui dá problema, ele escapa, ele dá um jeito que ele escapa de tudo quanto é jeito. Então, a gente faz o que? A gente encaixa ele aqui, ó. Encaixa ele certinho aqui na boca do alto-falante, daí a gente ergue um pouquinho, assim, a bordinha dele aqui, ó, dessa parte, ó, ergue só um pouquinho e coloca a cola e aperta, beleza? Aí, galera, finalizado, ó, somzinho de carro, tá ligado na bateria do Gol aqui, ó. Olha os falantinhos, velho. Muito louco, cara. Eu nem imaginava que ia fazer isso. Nossa, cara, ó. Fica com as imagens, nem parece, vê o tamanho da caixinha. Veja bem, ó. Olha que louco. Então, galera, esse aqui é mais um resultado, ó. Não tive o que fazer, a gente faz alguma coisa, né? Então, se você não é inscrito, se inscreva. Deixa um like se gostou do vídeo. Conto com vocês. Deus abençoe. É nóis. Valeu.